esses comentaristas da Jovem Pan para defender o governo Lula, eles fazem de tudo, se desdobram, fazem, andam na corda bamba. Eles traçam o Brasil como se nós vivêssemos no país das maravilhas. Mas o Beraldo traz a realidade na lata dele, como ele tem feito com outros. Sempre o Beraldo trazendo a realidade do Brasil e jogando na lata, mostrando o que é o Brasil hoje debaixo desse governo do PT. Escute. Primeiro que eu não estou aqui para ficar ouvindo palestra do Beraldo, não. E nem estou aqui para ouvir as baboseiras que ele fala sem ter o jeito de responder uma a uma, não é? Então, quando você acha e bate no peito que o Estado não vai resolver o problema do Rio Grande do Sul, o problema da agricultura, você está muito enganado. E outra coisa, cuidado ao falar do MST. O MST é um movimento importante no Brasil. O MST, as famílias que foram Ah, assentadas, pelo amor de no Rio Grande do Sul, estão nesse momento criando a cozinha solidária, parando as suas atividades e alimentando a população que está sem mantimento e está passando fome nesse momento. Toda a sociedade civil está unida em prol do Rio Grande do Sul, inclusive o MST. E outra coisa, outro ponto importante, a reconstrução do Rio Grande do Sul, isso que eu queria propor aqui na minha primeira fase, passa vamos que vamos, sim Pepe, vamos pela entender. participação ativa do Estado. Não, é só a nossa audiência não se deixar levar pelas palavras do PT, porque sociedade civil é aquela sociedade que cumpre a lei. MST fazendo invasão de terra, pegando em armas para atrapalhar quem produz, não faz parte MST é da grande. sociedade civil. Tem que fazer parte da sociedade carcerária, que é só cadeia que resolve o problema de quem invade terra, PP. Você não pode Retórica querer barata, usar o Beraldo. governo brasileiro como um exemplo de liderança Retórica para barata. contornar catástrofes. O Brasil passa por problemas graves todos os anos, de enchente, passamos por Brumadinho, o Rio de Janeiro, o estado do Rio de Janeiro, que todo ano tem um deslizamento, morre gente, etc. E o que que o Estado brasileiro faz? Absolutamente nada. Tem que fazer. Veja só a falta Tem que de fazer. infraestrutura no Tem Rio que Grande do fazer. Sul. Não fez a infraestrutura necessária para amenizar os efeitos da chuva torrencial que castigou o Rio Grande do Sul. Então não vem agora esperar liderança, iniciativa e solução por parte do governo federal, porque ela não virá, Tem que PP. fazer, Você Beraldo. tem que Tem que aterrissar no fazer. Brasil de verdade. Você tem que Você aterrissar no concorda Brasil de comigo? verdade. Inscreva-se no canal, deixe o seu like, compartilhe esse vídeo e muito obrigado.